Um antecessor do Wick de Fênix chegou aqui, o cagarro de Benu. Então vamos conferir como que tá a play dele, que tá muito, muito interessante. DPS, controle, dano contínuo e tem potencial de trazer um novo meta, que é o que a gente gosta aqui no game. Trazer novo meta e resgatar personagens que não estão no meta. Então sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nerd Sanctuary Awakening, porque neste vídeo nós vamos analisar o cagarro de Benu, o personagem que chegou hoje no servidor de teste. E eu estou aqui também com a tradução do Dan, beleza? Então vamos conferir aqui a tradução do Dan e depois eu vou comentar com vocês passo a passo sobre upskill, sobre seus status e por aí vai, beleza? Então vamos lá. No seu ataque básico, no ataque básico simples, ele vai causar uma queimadura no inimigo e também causar as chamas negras no inimigo. Essas chamas negras eu vou falar mais adiante do que se trata, mas ela vai servir para aumentar o dano que o cagarro vai causar, ou seja, vai ser uma espécie de buff toda vez que aplicar uma chama negra no inimigo também. E quando ela terá 5, ele vai aplicar silêncio no inimigo, forçando com que ele utilize o ataque básico. Então, fica ligado nessa contagem aí na hora que eu ficar falando sobre essas chamas negras, tá certo? Então, ele consegue aplicar uma e o legal de tudo, pela descrição das skills, ele. Até no level 1 ele vai aplicar essa chama negra e a queimadura também. Isso só vai aumentar o multiplicador de dano. Então, essa é uma skill que, para quem está querendo economizar livros, dá para skipar se não houver alterações, beleza? Então, continuando aqui, elevação das trevas. Ele vai dar um ataque em área, custa 2 de energia, causa 200% de dano cósmico a todos os inimigos e vai adicionar uma camada de queimadura e de chamas negras. Reinicia o cooldown de queimaduras e detona o dano da queimadura em todos os inimigos. Ou seja, a queimadura dura 2 rodadas. Porém, se você usar a elevação das trevas, a queimadura não vai ficar somente 2 rodadas. Ele vai resetando. E assim você consegue acumular mais ainda queimadura até chegar ao teto de 5. E aí a elevação das trevas vai causar muito mais dano no inimigo. Caso você consiga fazer isso, lembrando que todos os debuffs do nosso amigo cagarro podem ser purificados também. Ok? E é isso que ele vai fazer aqui. E é uma outra habilidade que você não tem up mínimo. Você pode deixar ela inclusive no level 1. Você vai causar o dano das queimaduras normal e também vai causar aqui a chama negra no inimigo de boas no level 1. Não tem recomendação mínima para ele aplicar esses dois debuffs. Subir nessa skill só vai aumentar o dano. Isso aqui é fantástico. Agora vamos para as chamas negras, sua habilidade passiva ou skill 3. Quando o cagarro se encontra no campo de batalha, ele libera chamas negras. Cada vez que uma unidade inimiga terminar sua rodada de ação, duas camadas de chamas negras serão adicionadas nesse inimigo, além dos seus ataques, do ataque básico e também da sua skill 2. Beleza? Então é muita camada que ele aplica de chamas negras. Vai lembrar aqui no caso o Camus clássico despertado, que fica colocando selo de gelo quando os inimigos atacam. Mais ou menos isso daqui. E para cada camada de chama negra que o inimigo possuir, o ataque cósmico do cagarro aumenta em até 1%. Isso aqui no level 5. E aqui já vem o primeiro mínimo recomendado do cagarro, que ele só ganha esse bônus de ataque, né, bônus de aumento de dano, a partir do nível 3, tá? No nível 1 e nível 2, ele só vai aumentar o dano, né, da queimadura. E é isso. A segunda parte da sua habilidade é o aumento de dano das queimaduras. Cada camada aumenta em 10% o dano de queimadura causada aos inimigos, acumulando até 5 camadas. Então, para cada chama negra que você tiver, vai aumentar mais o dano da queimadura e não necessariamente seja a queimadura do cagarro. Se tiver do Lune, Faraó, Ikki Divino, vai dar para aumentar o dano causado da queimadura aplicada no inimigo até onde dá para interpretar aqui o texto dele, beleza? Pode ser purificado, tá ok? E dura 2 rodadas. Além disso, no início de cada rodada de número ímpar, é adicionado uma camada de queimadura a todos os inimigos. Que eu acho que isso aqui pode ser até nerfado, achei que até ficou um pouquinho roubado. Talvez ele possa ser nerfado para ficar igual o Yoga Divino nas rodadas pares. Aplica lá o selo de gelo, ele poderia fazer isso, mas ele tá muito da hora. Se manter assim, vai ficar bem da hora, que eu quero o personagem roubado depois do Kaiser flopado que nós iremos receber aí nas próximas semanas, né? Mas enfim, se for um nerf, eu acho que eles podem alterar esse nerf aí para aplicar queimadura na rodada 2, para ele ficar um pouco menos agressivo na rodada 1, um, né? Para a galera já começar jogando, né?
tomando dano ou fazendo o Shoemm curar, né? Porque esse multiplicador de dano de queimadura faz os inimigos curarem. Então, referente à queimadura, a sua segunda parte, você upando o level aqui vai aumentar o dano causado pela queimadura, beleza? Então, só isso que vocês têm que ter a atenção aqui, de acordo com essa primeira versão do nosso cagarro. Ele vai aumentar o dano na sua skill 3 da queimadura, isso independente do level, e a partir do level 3, ele vai aumentar o dano causado no inimigo para cada chama negra que tiver em campo. Começa com... aqui, deixa eu ver, nível 3, 0.5, vai para 0.7 e depois para 1%. Então, no nível 3, você vai ter a metade do aumento de dano. Então, tem 4 inimigos vivos, cada um tá com 4 chama negra, então você vai ter 16% de aumento de dano. Então, quanto mais inimigo, mais aumento de dano ele vai ter também. Tá acabando a luta, tá sobrando poucos inimigos, o dano dele vai ficando nerfado, porque tem menos inimigos com chamas negras também, tá certo? Vamos lá. Crucificação de Anki, sua skill 4 e passiva. Quando uma unidade inimiga atingir 5 marcas de chamas negras, que ele coloca no seu ataque básico, coloca um em área na sua skill 2 e coloca passivamente também na sua skill 3 toda vez que o inimigo jogar, então aqueles que jogam várias vezes vai sofrer com isso aí, múltiplas ações. Pela primeira vez, Kagarro libera a marca da alma eterna nessa unidade. Cada unidade tem um cooldown de 2 rodadas e pode ser purificado. Não tem tempo de efeito e desaparece uma vez que se ativa. No caso, é um círculo que vai aparecer em cima dos inimigos, né? Caso alguém reparou aí no vídeo anterior. Caso não tenha visto, vocês vão ver que vai aparecer um eclipse roxo em cima dos inimigos, tá? Beleza, apareceu a marca, vamos lá. Após a unidade inimigo usar uma habilidade, Kagarro recupera 15% do seu PV máximo e vai silenciar a unidade inimiga por uma rodada e adiciona 3 camadas de queimadura. Ou seja, ele tem uma mecânica aqui de recuperar a vida, isso aqui é bem legal, embora é pouca coisa porque ele é um personagem mais papel, vai ser focado mais em DPS, mas é um sustain aí para ele também, tá certo? E vai silenciar o inimigo, uma espécie de controle, então dependendo da unidade, já obrigando um cano a usar o ataque básico e perder a sua invisibilidade também, fazer com que uma Persephone não use sua corrente ou seus tornados, que um Alone, né, que fica trocando vida, então ele vai aplicar isso aqui nele muito mais rápido, fazendo com que ele use o ataque básico, não use troca de vida, né, o seu julgamento lá, lançando a espada na cabeça de alguém, então é bem oportuno. Pelo que eu entendi nas gameplay, ele só vai aplicar o silêncio uma única vez na luta por inimigo e recuperar, obviamente, uma única vez. As lutas não foram longas que eu consegui identificar aqui, porque, né, o Kagarro eliminou todo mundo, mas acredito que pelo texto, né, pela primeira vez está escrito aqui, Kagarro vai liberar a marca da alma eterna, então acredito que essa marca só vai ficar uma única vez. Tá, ok, passou por essa parte. Além disso, cada ponto de energia gasto que o inimigo gastar na hora que tá lá o eclipse em cima dele, né, a marca da alma eterna, o inimigo vai usar sua habilidade. Caso ele gaste energia, para cada ponto de energia gasta, aumenta em 100% o multiplicador de dano base da próxima habilidade, explosão da coroa solar, que pode acumular até 5 vezes, que é o seu ataque básico. Então, o inimigo foi lá, usou uma habilidade de custo 2, um Odisseus, por exemplo. Vai aumentar mais 200% do seu ataque básico. Não sei se isso é interessante, é oportuno, porque normalmente a gente não vai querer usar o ataque básico dele, a gente vai querer usar mais a sua skill 2, mas talvez o inimigo tenha um cagarro, então você vai ser obrigado a usar o ataque básico, né? Ou tem um Asmita, né? Com Asmita vai incomodar aí o cagarro também. Ou você não sobrou energia, porque teve uma Pandora que fez o flagelo lá e ficou faltando energia para você, você teve que usar o ataque básico. Ou a melhor das hipóteses, você tem uma Sasha e o seu cagarro tá com 2 pontos meridiano ou mais, e aí vai acompanhar a Sasha no seu ataque básico. Ou então alguém atacou o cagarro e ele deu contra-ataque com a Sasha. Eu acho que é o momento mais oportuno para usar essa parte do buff do ataque básico é com a Sasha, ou se você tiver um Shoemm. Né, mas acho que um Shoemm para usar com cagarro não é tão interessante assim. Mas se tem lá, não, quem sabe aí possa causar um dano legal ou não. E é isso que ele vai fazer na sua skill 4. Você upando essa habilidade, ele vai melhorar a sua cura toda vez que o inimigo for silenciado, beleza? Então vai de 10% a 15%, então não é uma grande alteração do nível 1 ao nível 5, né? Mas lembrando, é por inimigo também.
A partir do nível 3, ele sobe de 2 camadas ao aplicar o silêncio no inimigo para 3 camadas, então vai ter uma queimadura a mais, que isso consequentemente aumentará o dano do cagarro também, já que na sua skill 2 vai aplicar dano conforme a quantidade de queimadura nos inimigos. Vai aumentar também o bônus de dano que você vai ter quando o inimigo gastar energias para quando ele estiver com eclipse na cabeça. Ou nem, mas ele não está silenciado com eclipse na cabeça? Não. Ele vai ficar silenciado depois que ele atacar, beleza? Então tá com o eclipse na cabeça lá, tá com a marca da alma eterna na cabeça dele. O inimigo deu seu ataque, gastando energia ou não, sumiu a alma eterna do inimigo, vai aplicar a queimadura, 2 ou 3, conforme o level, e vai aplicar o silêncio, que é qualquer level. E uma outra alteração que ele também tem a partir do level 3 é referente à quantidade de cooldown que, ou tempo de espera que ele vai ter. No nível 1, nível 2 é 3 rodadas e o nível 3 em diante cai para 2 rodadas. Então o nível 3 é um nível que adiciona bons efeitos, mais uma queimadura e também uma redução de tempo de espera. A única dúvida minha mesmo fica referente a esse cooldown aqui, que eu não consegui entender por enquanto, porque... Ah, é o tempo que tem para o inimigo jogar, ser silenciado. Não entendi se é uma mecânica lembrando o Caim para ser sugado para outra dimensão. Que se fosse assim, seria mais tempo de espera, melhor para ser ativado. Então só esse cooldown aqui que eu realmente não entendi. Se vocês entenderam, deixem aí nos comentários. Porque agora a gente vai conhecer os atributos, a casa e vamos conhecer a gameplay também do nosso cagarro. Então estou aqui no canal do Cax, para quem quiser ver o vídeo do Cax, eu vou deixar no comentário fixado, porque tem meia hora aqui, e lembrando, ele fala em espanhol também, dá para entender o que, que ele fala, então fica à vontade aí para vocês conferirem o que, que o Cax tem a comentar sobre o cagarro. Esses aqui são seus atributos no level máximo, destaque para o seu ataque cósmico, essa que não é grandes coisas, né, 2800, mas lembrando que ele ainda tem aumento de dano conforme os buffs das chamas negras no inimigo também. E ele é um personagem com sobrevivência razoável para ruim, né? Nada tão fora do normal. Aqui ele tá paralisado também, que eles não fizeram ainda a animação da aba crescimento do cagarro, ele ainda não está terminado. Ele tá com uma paleta de cores também diferente da saga clássica, que é mais voltada para o roxo. E aqui, que é isso? Que é isso, cara? Olha só como ele consegue torcer o seu... Que loucura, uma nova habilidade aí, né? Do cagarro. Mas enfim... ele tá com a parte de cores mais azul escuro, então tá bem legal. Aqui é o oitavo sentido dele, ele vai ter mais 30 de speed também e resistência a dano, a cósmico e físico, isso é bem legal. Só vamos ver aqui a speed dele, que é 324, então ele vai ficar com uma speed bem legal, ele vai ficar com uma speed aí próxima a S com o oitavo sentido, tá certo? Ele também tá numa casa muito da hora, que é da Partida muito da hora, óbvio que não, né? Mas é da hora pra quem pegou aí a Partida no game, o hiato que deve chegar aí semana que vem, né? Eu mostrei pra vocês o motivo hoje que deve ter o evento dele semana que vem, de acordo com o meu vídeo de atualização. Pra quem não viu, eu vou deixar o vídeo nos cards, já que esse vídeo aqui saiu mais cedo. Mas vamos lá, no caso aqui, ele vai estar obviamente mais fraco por ter um templo, mas... com menos unidade, né? Então ele vai ficar mais fraquinho, mas pelo menos é um templo que vai valorizar bastante aí a Partida também, né? Muitos jogadores aí pegaram a Partida. Continuando, vamos agora para sua play. No geral, ele é um personagem bem simples e tá com as animações muito, muito bonitas. Realmente, eles capricharam tanto no visual, quanto nas habilidades, quanto na carta dele aqui em cima. Eu podia tirar essa mãozinha dele aqui, que tá meio destoando, né? E aqui... já mostra os ícones, né, das habilidades do cagarro também. Ele já aplicou queimadura em todo mundo, porque estamos numa rodada ímpar. E essa aí é a animação do ataque básico. E ele colocou a chama negra no inimigo também. Então tá usando aqui com a build tapinha. Não ficou interessante, pra falar a verdade. E aqui vocês já podem ver dois buffs dele. Que um aqui é o buff referente à quantidade de chamas negras que o inimigo tem. Beleza? Então fica ligado referente a isso também. E toda vez que alguém jogar, ganha uma chama negra. Então ele já está com 14 buffs, como ele está no level 5 aqui, 14% de aumento de dano. Então o cagarro, ele vai se fortalecendo conforme a luta vai prolongando aí. Colocou aqui a quinta chama negra, lembra que eu falei que isso só aparece esse clipezinho que é a alma eterna, alguma coisa assim? Uma única vez, enterou 5. Quando o inimigo jogar, se ele gastar energia, vai bufar o ataque básico do cagarro e depois dele jogar, vai aplicar o silêncio, tá certo?
E tem aquele lance do tempo de espera, de 3 rodadas, cai pra 2 a partir do level 3. Só o buff dele subindo aqui. Só que aí vocês vão ver que não vai aplicar de novo porque os inimigos vão falecer antes, né? Então acabou, saiu, ele ganhou o silêncio dele e foi aplicado mais 3 queimaduras. Só que o inimigo já tinha muita queimadura nessa situação. Então tá bem simples assim dele a play dele. E o ataque em área dele, ele vai dar literalmente o mesmo efeito do ataque básico, mas em todo mundo, porém com dano adicional de estourar a queimadura nos inimigos. Ele vai curando, ó. Vai ver tá vendo? 10 mil, ó. 10 mil de novo, ó. Então sumiu ali a alma eterna dos inimigos. Vai aplicar a cura. Aplica no cagarro, né? Aplica a queimadura nos inimigos. De 2 ou 3, dependendo do level da sua skill também. E o silêncio. E eu não vi aplicando mais esse eclipse novamente. Então por isso que eu não sei se tem um tempo de espera. Ou se esse tempo de espera, que eu acho que pode acontecer, é de voltar o eclipse para o inimigo. Tá vendo que ele já voltou com 5? É, esperar 2 rodadas para o eclipse voltar, mas no texto tá falando que é a primeira vez, né? Então, se jogar de novo, não é a primeira vez, é a segunda vez. A animação ainda não está concluída aqui no servidor de teste. Então, o Cagarro vai fazer. Ó, o Cagarro. O Cactus vai fazer mais alguns testes aqui no vídeo dele. Então, oriento vocês aí para quem quiser ver algumas plays a mais do Cagarro. Dá uma olhada aqui no vídeo do Cax, que vai ter bastante luta dele aí. Eu pretendo trazer um outro vídeo de como que o Cagarro poderá impactar no meta. Agora, uma curiosidade, é referente à quantidade de chamas negras aplicada nos inimigos no início da rodada. O Cax, ele testou aqui tudo 1, essa aqui é uma play com ele, tudo 1, e ele não aplica chama negra e queimadura, melhor dizendo, em ninguém. Isso aqui é muito estranho porque no texto não tá falando, então a gente não sabe se vai ter um mínimo recomendado para aplicar a queimadura no início da rodada em todo mundo, né? E só uma informação adicional aqui, que agora que eu tô relendo aqui a habilidade na hora da gravação do vídeo, aqui fala que é adicionado uma camada de queimadura no nível 4, tá vendo? Que aqui ele ganha um aumento de dano no nível 3 e adiciona camada de queimadura no nível 4 e obviamente aqui no nível 5. Então, um cagarro aqui, eu diria que o mínimo recomendado dele é 1.143 para ele ativar todos os seus efeitos, mas obviamente, como a sua skill 2 é uma skill que vai focar bastante no dano, é ideal ele ter aí uma quantidade de upskill mais satisfatórias, tipo 1.4. E na minha primeira análise, assim, um recomendado de um cagarro que dê para jogar é razoável, pelo menos, 1.443, se tornando aí um personagem até barato, apenas 15 livros, você já teria aí um cagarro já jogável. Não top as galáxias, né? Que top é 1.555. Mas, pô, 15 livros já dá para brincar com o personagem. Para quem tá querendo economizar livros, isso aqui vai ser bem interessante. Então aqui ele é tudo 1, não aplica aqui a camada, mas ele tá aplicando as chamas negras quando o inimigo joga, né? Isso aqui é bem legal lá. O inimigo jogou, tá aplicando as camadas de chamas negras normalmente. E bufando o cagarro, não. Vocês podem ver que os inimigos estão jogando. Ele não tá com 2, 3, 4, 5 buffs aqui. Ele só ganha a partir do nível 3. Olha lá. Colocou ali mais a camadinha. E ele vai fazer os upskill aqui e deixar o cagarro 1.433, se eu não me engano. É 1.433. Porém, tem alguma coisa bugada aqui na play do nosso amigão Cagarro, né? Porque ele aplicou a queimadura em área, como vocês podem ver, sendo que a skill tá no nível 3 e o nosso Cactus vai mostrar aqui que esse Cagarro, ele está com a skill dele nível 3. Deixa eu acelerar aqui para vocês darem uma conferida. Então ele vai jogar. Tá aplicando ali a chama negra normalmente. Tá contando os buffs, tá vendo? Ó, 3 buffs aqui. Que ele já libera na skill nível 3. Lá, 5 buffs. E só vai aumentando o buff dele, né? Só vai aumentando o buff dele. Falecer ali. Então foi jogando. Tomou mais. Aí já tá com 7 buffs por enquanto. O Aldebaran aqui tá surrando e muito. Diga-se de passagem. Vamos ver agora se ele usou o ataque básico. E aqui ele mostra 1.433.
sendo que na descrição da habilidade é a partir do nível 4. Talvez pode ter alterações quanto a isso também, tá certo? Mas isso aí é a primeira versão dele. Vamos ver se, pô, se deixar a habilidade dele nível 3 colocando queimadura em área será muito bom também. Mas vamos ver se vai ficar desse jeito ou vai ter alterações. Eu acredito que pode ter sido algum erro de texto ou de programação, ou um ou outro. Mas é isso, galera. Esse aí é um pouquinho do cagarro de Benu, um personagem que pretende trazer aí o um meta de queimadura, tanto com seus parceiros de queimadura como é o Lune, como também sozinho, já que ele aplica bastante queimadura sozinho, desde que você utilize a skill 2 dele toda rodada. Eu gostei demais, tá muito bonito, tá com uma mecânica bem da hora, tá com DPS de dano contínuo, controle. E caso vocês ficarem com mais alguma dúvida, além do tempo de espera, que eu realmente não sei do que está se tratando esse tempo de espera dele, e eu volto a falar para vocês qual que deve ser o impacto do Kha'Zix em próximos vídeos aí, talvez no fim de semana, sexta-feira, eu trago um novo vídeo falando do impacto que ele pode trazer no meta com essa mecânica que ele vai trazer aí pra gente, beleza? Vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e fui!